Galera, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Galera, eu comecei a escutar um barulho de porta, mano, batendo. E já tá de noite, mano, tá muito tarde já. Eu tô aqui com a lanterna do celular, porque eu tô com a outra câmera. Tô com a câmera menor e eu comecei a escutar uns barulhos. De novo. Tá ventando muito. Eu tô com a janela aberta. Não sei se vai dar pra ver pra vocês, mas eu não sei, mano. Eu não sei o que eu vou fazer. Que eu tô muito assustado, galera. Eu tô assustado demais, mano. Vou ver se eu consigo ver alguma coisa dali da câmera. Acho que não. Mas, galera, é sério, mano. Faz tempo. Esse tempo de novo. Tá ventando lá fora, mas as portas ficam trancadas, galera. Não tem como. Eu vou tentar dar uma olhada lá. Porque, mano, é muito estranho. Tava batendo muito. Eu tô com medo, mano. Eu não sei se o Ítalo tá aí. Eu tô sozinho, eu acho. Eu vou tentar dar uma olhada. Eu vou pegar o celular aqui pra iluminar o vídeo também. Caraca, mano. Acho que não dá pra ver, não sei, galera, se dá pra ver no vídeo, mas não tem nada lá fora, não tem nada, galera. Tá muito estranho, de verdade. Ó, pra vocês verem que, tipo, tá de noite, mano. Mano, eu não quero sair daqui, galera. Eu não quero, mano, tô com medo, velho. Tô com muito medo. Eu vou tentar ligar. Atende, mano. Atende, velho. Atende. Mano, não sei o que eu vou fazer, velho. Sério. Ele não tá atendendo, mano. Ele não tá atendendo. Caraca, mano. E agora, velho? De verdade, mano. Eu não sei o que eu vou fazer, mano. De verdade, mano. Tô com medo. Eu não quero sair dali. Eu mandei mensagem pra ele aqui agora, ver se ele responde no WhatsApp. Mano, não posso demorar muito, na moral, senão o vídeo vai ficar muito enrolativo. Tô com medo, mano. Um negócio raspando aqui no meu shorts, eu nem sabe. Ai, mano. Vamos arriscar, galera. Não vamos ficar perdendo tempo aqui, não, de verdade. Vamos lá, mano.
Que droga é essa, galera? Tem um negócio escrito meu nome, velho. Tem um negócio escrito meu nome, galera. Olha isso, mano. Da onde veio isso, mano? O Italo não tá aqui, galera. O carro dele não tá aqui, mano. Ele deixa o carro aqui. Não tá. Ferrou, mano. Ele não tá aqui. Ele saiu. Mano. Olha isso, galera. Olha isso, mano. Na moral. Da onde veio isso? O barulho da porta parou. O barulho da porta parou, galera. Mano, será que tem alguma coisa aqui dentro? Será que tem alguma coisa? Não tem nada, mano. Não tem nada. Não tem nada, galera. Olha isso, não tem nada, mano. Mano, quem que fez isso? Quem que trouxe esse negócio aqui, galera? Não tô entendendo, mano. De verdade. Mano, eu vou, sei lá, ficar aqui dentro. Vou esperar o Ítalo chegar, porque eu não sei o que eu faço, mano. De verdade. Eu não sei o que eu faço. Eu tô com medo, mano. Será que é ele? Será, mano? Tomara. Não é ele, galera. Não é ele, mano. Que droga, mano. Eu não sei o que eu faço, galera. Mano, tem alguém invadindo aqui. Tem alguém invadindo aqui. Eu não sei o que eu faço. Eu vou esperar o Ítalo chegar. Eu vou ver se eu deixo esse vídeo continuando, rolando. Ou se eu gravo o próximo. Mas bem provável que eu vou gravar o próximo. Um outro vídeo. Pra pegar a reação dele e tudo mais, mano. Porque, meu, é bizarro. Esse negócio tá escrito meu nome, galera. Eu vou até acender a luz aqui pra ficar melhor pra vocês verem. Olha o negócio, mano. Tá escrito meu nome. Por que tá escrito meu nome nisso, mano? Pra que serve essa caixa? Eu não tô entendendo. Nossa, que susto, mano. Eu achei que tinha alguém ali. Mas enfim, galera. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, mano. Eu vou ficar aqui. Vou tentar ligar pra ele de novo. Eu não sei o que eu faço. Eu tô com muito medo mesmo. E se você gostar desse vídeo, não esquece de curtir, comentar e compartilhar pra geral, beleza? Que isso daí ajuda bastante o canal a crescer, mano. E eu tenho que descobrir o que é isso, mano. Deixem aí nos comentários o que vocês acham que é pra tentar ajudar a desvendar esse mistério. Porque esse negócio não tava aqui, ele não é dessa casa. Tem outras coisas ali, mas não é dessa casa, beleza? E, meu, vamos tentar desvendar esse mistério, mano. Porque foi muito estranho. Primeiro foi a boneca que apareceu no meu quarto. Agora isso que apareceu, tipo, meu, não tô entendendo. Mas basicamente é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o dedo no like, comenta, compartilha e se inscreve no canal se você for novo no canal também, beleza? Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado. Até o próximo vídeo e valeu!